O estádio foi uma das obras que o nosso senador destinou recursos, né? O estádio foi reformado e modernizado, recebendo aí uma iluminação de 48 mil watts, que por sinal ainda não foi inaugurado, mas brevemente, quando a gente puder fazer um evento com o público, a gente já vai entregar esse equipamento para a população, para a prática esportiva. Né?